Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo, último vídeo da semana no mini índice, no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal. Todos os dias eu faço esse vídeo aí para quem segue a gente aí, tá no EAD, nosso EAD para entrar. É só entrar lá no site www.sheiktradesoficial.com.br. Todos os dias a gente ganha dinheiro aqui com a turma aí, junto no online. Tá, e o pessoal vai acompanhando a gente aí, aprendendo, pegando os vídeos aí gravados no EAD, pegando as estratégias e acompanhando a experiência aí de fazer dinheiro todo dia, aprender a se virar com o mercado, se virar sozinho, que é o mais importante, sem ajuda de nada, você com você mesmo, você consegue treinar um pouquinho, aprender a fazer isso aí. Pega o material gratuito, entra aí no Telegram. Na descrição do vídeo. Na descrição do Telegram tem o link do canal de materiais, onde você tem esse material gratuito para estar estudando. Isso se você quiser ganhar dinheiro. Se não, pula esse vídeo e vai lá continuar o que você está fazendo, que você ganha mais. Ficar continuando a sua vida legal, feliz, né? Porque isso aqui é um pouquinho de estudo, um pouquinho de dedicação. Senão você continua o dia que você tá fazendo aí, que tá tudo certo também. E aí fica bonito para todo mundo, né, pessoal? Obrigado aí pelo like, você que já chega socando a mão no like, ajudando o canal. Obrigado aí os membros. Eu não ia falar aqui, ó, para todo mundo, mas eu vou fazer um particular com os membros aí para ajudar vocês a dar um upgrade, tá? Galera dos Seja Membros aí. Então fica tranquilo que esse mês eu vou, além de ter o sorteio do Pix de uma conta minha, eu vou fazer vou dar uma pegadinha em vocês, uma aulinha especial para vocês, tá? Eu vou avisar antes, pode ficar cegado que eu aviso antes. Aqui, vamos ver como foi o dia hoje no mini índice. Mini índice aqui, pessoal, a gente começou o dia fazendo compras, tá? Para tentar buscar esse alvo aqui. Parcial nesse ponto, tá? O preço voltou, né? A gente aguardou. E deu, bateu o nosso alvo. Bateu o nosso alvo, de imediato a gente pode fazer a venda. De imediato aqui nesse ponto a gente já pode fazer a venda. Com parcial nesse ponto para buscar alvo aqui. Tá? O mercado veio e deu nosso alvo. Aqui eu tirei a galera do mercado, então foi perfeito hoje, tá? Pegamos a compra inteira, a venda inteira e a compra toda do dia, tá? Inclusive, faltou 4 pontos para bater nosso alvo aqui, porque aí o mercado não teve essa força toda, né, para continuar. Faltou 4 pontos para bater nosso alvo, mas foi lá e lambeu nosso alvo lá. Tá? Quem tava na sala e acompanhou foi isso aí. Então, essa aqui foi a nossa entrada do dia. Entrada aqui com o stopzinho, tava bem baratinho aqui. Ou se quisesse deixar o stop atrás, né? Algumas pessoas ainda têm dificuldade de aceitar esse stopzinho, porque esse mercado ele não é bonito assim. Aqui, quando o mercado tá pronto, é fácil. Na hora do vamos ver, que a gente fala pro cara entrar aqui e assumir esse stop, o mercado dá essa voltadinha aqui. Aí o cara sai da operação, não deixa o dinheiro entrar. Se a gente vai livrando esse mal aí, a galera que tem esse mal, a gente vai livrando esse mal aí no decorrer, se você estudar e entender todos os dias isso aqui, entender um stopinho quando você toma também, para você seguir e pegar esse mercado todo. No mais aqui, mercado maravilhoso, foi todinho lá no ponto, você podia zerar a posição aqui, inclusive fazer uma venda, fazer uma compra, vender novamente aqui. No 900 e. Não era 920 que a gente estava vendendo, né? Com alvo no 640 e alguma coisa aqui. Então ele lateralizou aqui. Você podia trabalhar aqui, zerar toda a posição ou permanecer comprado nesse tradezinho de livro, né? Como ele não passou desse ponto, a gente teve o rompimento. Você podia já comprar aqui também. Stopzinho estava barato aqui, tá? Para ir buscar este alvo. O preço chegou lá, lateralizou, não foi, mas acabou buscando lá perto o alvo lá, e você já podia zerando posição aqui, tal, fazendo parcial. Aqui não presta operar, né, pessoal? Aqui é só para sofrer. Então você ficar operando aqui querendo achar a ponta do preço, você vai tomar stop, então tem que tomar cuidado com isso aí. E para amanhã, o que que eu tenho para amanhã com o mini índice? Eu quero no mini índice, eu quero, meu desejo é ele venha buscar esse ponto, eu sigo tendência de alta. Tá? Meu desejo é fazer isso aqui, trabalhar com esse preço nessa região aqui. Tá? Minha vontade, eu queria que o preço fizesse isso. Mas quando o preço ele é bem interessante, né? O preço faz o que ele quer,
aí depende dos players do mercado, temos a possibilidade dele abrir, às vezes abrindo, testando esse ponto aqui, e ele voltar a fazer uma correção aqui e ficar trabalhando nessa região aqui, tá? E às vezes nem conseguir buscar uma alta, tá? Algo nesse sentido, tá? Pode fazer algo nesse sentido, ou romper nesse ponto aqui, a gente ainda pode vir buscar essa região aqui, tá? Vamos trabalhar nessa situação, ou fazendo esse pullback, ou ele trabalhando aqui, fazendo pullback e depois buscando uma alta e a gente vai com ele. A gente vai seguindo essa linha e se ele continuar rompendo, né, e seguindo forte aqui, ó, seguindo rompendo forte esse ponto aqui, a gente vai seguindo com ele aqui, vai embora aí, buscando a alta aí com ele, tá? Então é mais ou menos essa linha que a gente está seguindo, tá? E é isso aí, vamos dar uma olhada no dólar. Dólar aqui muito interessante também hoje, muito legal. A gente começou aqui, queria fazer uma venda, né? Ele abriu aqui, ó. A gente quis fazer uma venda até os 60. Quem fez parcial, beleza. Se não, stop aqui no 75, tá? Aqui atrás, tá? E já entraria comprado, né? Estoparia, entraria comprado aqui para buscar o 91. Esse trade aqui foi um trade perfeito de fazer. E no 91 a gente teve a venda aqui da estratégia. A gente tem uma estratégia do Rota, tá? Que a gente faz essa venda aqui para pegar esse ponto aqui, ó. Ele veio, bateu nosso alvo e já deu a compra novamente. Bateu um parcial aqui para buscar alvo lá no 00, né? Se eu não me engano é o 5300, aqui tá essa linha aqui, que era o alvo que a gente tinha aqui, e depois pegar o retorno até o 91 novamente, tá? E aí ficou trabalhando só aqui, ó, entre esse ponto, esperaria o sinal, teria comprado, vendido, tá? Para dar sequência do quê? À tarde aqui, ou ele poderia, a gente ia esperar ele testar, voltar, testar de novo, desse sinal, a gente entraria nele. Não deu sinal, não entraria rompido. E novamente, ou você poderia trabalhar na consolidação, compra do suporte, vende a resistência, mas quando a gente quer buscar um trade mais forte, direcional, e não demora tanto, igual ele demorou aqui, a gente ia esperar também ele testar aqui, se ele voltasse mais do meio, a gente pegaria o rompimento para ir embora. E não aconteceu, ele ficou fraco. Então aí a gente tira a galera do mercado para não sofrer, tá? A gente prefere tirar o cara do mercado para ele não fazer besteira e começar a compra-vende aqui no meio, entrar na loucura, né? Sem entender o que está fazendo e perder dinheiro. A gente prefere só fazer o nosso aí e vazar fora. Para amanhã, o que que eu tenho no dólar? O dólar para amanhã é o seguinte: aqui ele pode voltar a dar uma testada aqui novamente no 91, tá? E continuar uma possível tendência de alta aqui, ó. Tendência de alta aqui, trabalhando nessa região, inclusive andar mais. Pode fazer isso, tá? Pode fazer isso. Como ele pode trabalhar aqui, voltar mais um tanto aqui nessa região, tá? Ou aqui nessa região aqui, ou aqui antes, e voltar a ficar consolidado também aqui. Trabalhando nessa consolidação aqui também e voltar novamente buscar topo, buscando esses pontos aqui, tá? Passou, vou embora com ele. Não passou, fico consolidado. Mesma situação do índice, tá? Vai depender da força do mercado e o que que a gente vai conseguir, se eles vão conseguir chegar no melhor ponto aqui, que seria uma região, essa região aqui e tal, de acúmulo de força, para a gente começar a andar legal. Se ele já abrir rompido, a gente já vai embora com ele, tá? Abriu rompido aqui, a gente já vai embora com ele, tá? Vamos testando aí, buscando ele pra cima aí, tá? Aqui até aqui em cima nesse ponto mesmo, tá? Até buscando essa região mesmo, tá? Se ele abrir rompido aqui, testa um pouco, trabalha um pouco aqui, podemos já pegar talvez isso aí, sem ele fazer esse pullback aqui nessa região aqui, tá? É isso que a gente tem e enfoque também nessa região aqui, ó. Enfoque nessa região aqui, ó. A gente vai ficar prestando muita atenção nessa região e nesse ponto aqui, de que ele pode segurar bem. Tá bom, pessoal? A gente vai estar junto ali, vamos ver o que a gente consegue pegar aí para esse mercado, tá? Ver se a gente consegue pegar, às vezes, talvez aquele dá uma testadinha aqui, pelo menos voltando aqui um pouco, se ele ficar fraco, né? A gente pega isso aqui e faz uma grana, tá? Senão a gente pega o rompimento, sai com ele e dá tudo certo, dá um dia bonito aí pra gente dentro da EAD. Tá? Presta atenção nesses pontos que eu tô passando aí pra vocês, estudem eles, revisem esses vídeos
volte, revise para cada vez ficar melhor para vocês operarem, tá? Noções de probabilidade de movimentações, então a gente tem que ir interpretando, entendendo junto com esse material que eu falo gratuito para vocês. E quem está dentro do EAD, treinando as estratégias, treinando esses alinhamentos e tudo mais, não precisa de mão de linha desse jeito, não. Eu coloco tudo porque, como a gente tem várias estratégias, a gente aborda tudo com o pessoal durante o pregão, então eu preciso de tudo aí para ajudar vocês a crescerem no entendimento, vocês fazerem a valer a pena meus anos de experiência, fazer valer a pena para vocês e vocês acelerarem o processo de vocês. Tá bom? Obrigado aí por assistir os vídeos, obrigado pelos likes, obrigado aí por compartilhar. Tamo junto e vamos para cima, pessoal. Galera da mentoria aí que já tá assistindo os vídeos, acelera nos vídeos aí. Vai treinando, vai observando tudo, que quando vocês chegarem junto comigo presencialmente ali, a gente aproveitar o máximo. Ajusta a conta, deixa a conta legal, que vocês conseguem fazer grana junto comigo também. Tá bom? A gente faz uma grana legal se vocês seguirem tudo que eu fazer junto comigo ali. Tá? Um abraço, tamo junto e até a próxima, pessoal. Valeu!